Toda esta gente que faz estes terrenos, se calhar daqui a 20 anos tem mais produção do que os outros que andaram a usar químicos esses 20 anos, mas é preciso lá chegar. Já procuro o certificado biológico. A agricultura biológica, mas não devia ser toda biológica. É um negócio como outro qualquer. Em termos de qualidade é que difere. Mas porquê a AMAP? Porque é uma associação e porque vem diretamente dos produtores. Eu no hipermercado não faço a mínima ideia de onde é que aquilo vem, que é proibido. Para mim, portanto, é biológico no sentido sinónimo de tradicional. Repare nas distâncias, no percurso, na pegada que deixa. Para nos alimentar com necessidades que nos foram criadas. Eu elimino. Temos de alguma forma que mudar os hábitos individuais para isto ter impacto coletivo, não é? Porque Eu elimino. eu não vou comprar porque aquilo é muito caro, é muito caro. Eu elimino. O ir ao supermercado era a rotina, não é? Eu elimino. E depois fizemos as contas realmente. É sempre uma aprendizagem a nível pessoal. E depois fizemos as contas realmente. É importante para mim porque também estou a contribuir para o desenvolvimento daquilo que eu quero na minha zona. E depois fizemos as contas realmente. Para mim isso é ser uma consumidora ativa. E depois fizemos as contas realmente. Eventualmente um consumidor mais responsável e mais consciente. E depois fizemos as contas realmente. Perceber que as coisas acontecem muito próximo de nós. Voltamos quase às origens. Isto é um bocadinho o nosso contributo, não só como consumidores e num interesse particular, mas também num interesse mais global, de alguma forma tentamos a contribuir para que não se entre naquela cadeia completamente doentia de uma produção acelerada. Fazer exatamente aquilo que queremos.